Christmas in Boston, yeah. It's been so fast, man.
Foi uma primeira parte descansada para o Guimarães, mas esta segunda parte foi-se completamente abaixo. Não, nem acho que a primeira parte tenha sido descansada, nem acho que tenhamos ido completamente abaixo. Tivemos realmente um aspecto do jogo em que nós estivemos ao nível da equipa do Cabo, que foi na luta dos ressaltos defensivos, e o Cabo ganhou 17 ressaltos defensivos e o jogo, penso que a diferença do resultado reduz a isso. O jogo são 40 minutos, não são 5, nem 2, nem 1. É verdade que o que fica na retina é depois de determinados momentos do jogo. Penso globalmente, trabalhamos muito. Fizemos alguns erros defensivos, depois corrigimos. Penso que os extremos trabalharam imenso em bater bloqueios e ainda deixar os jogadores a lançar sozinhos. Hoje, em termos de defesa, fomos bastante coesos. Tivemos que trabalhar muito para ganhar este jogo. Mas esta equipa cada vez mais faz valer disto, que é a união que eles têm a jogada dentro de campo. Íamos pondo a vitória em causa com algumas decisões menos bem feitas, menos bem tomadas no final, mas penso que depois conseguimos agarrar o jogo de uma maneira surpreendente. E isso me faz-me estar muito orgulhoso dos meus jogadores e do grupo que ele deu.